Boa noite, pessoal! Tudo bem? Deixa eu ver nosso chat aqui, abri -lo. E aí, vocês estão me ouvindo bem, me vendo bem? Comentem, por favor, aqui. Me digam para eu saber e a gente começar a nossa live. Enquanto isso, vão entrando também se ajeitando no nosso espaço. Boa noite, Jéssica, Vanessa, Luana, Leonara, Leonice, Adalgiane, aqui de novo com a gente, Caroline, Amanda, Miriam, Lorena, o Haroldo, Bianca, Guilherme, Pólito, Fer, tá aqui também. Tudo certinho, Luana? A Fer também respondeu que sim. Carol, muito obrigada. Fer, muito obrigada. Mais uma LC pra conta, né, Fer? Nossa, gente, eu tava preparando a leitura de hoje. Que assim, não me sinto nada preparada. Vocês vão ver, vocês vão entender o <laughs> que eu tô falando. Mas eu estava lá com o um livro hoje de manhã. Até um pouquinho à tarde também, eu pausei um pouco, quis esperar. É... E que. Que leitura, eu lembro de quando lemos Ciranda de Pedra, da Lígia também, se você perdeu essa leitura conjunta, foi maravilhosa, as lives ficaram salvas, estão aqui no canal ainda para vocês assistirem, e também temos o nosso podcast, ainda tá gravado no ar, enfim, é, bom, foi linda, nossa leitura conjunta de Ciranda de Pedra foi linda, mas assim, as horas nuas, eu espero que valem. Como isso é possível? Só Lígia é capaz de nos responder, tá? Então veremos juntos como que vai acontecer isso e se vai acontecer isso, mas eu estou aqui torcendo. OK? A Drica tá falando que Cirano de Pedra foi incrível mesmo, não é? Drica, você baixou a amostra hoje porque ainda não comprou o livro. Eu espero que no final você goste tanto assim como eu gostei desse início que você vai sair querendo mais. <laughs> Marizinha tá aqui? Marizinha, boa noite! Boa noite, que bom que você vai participar hoje. Eu acho, né? Vai! Chegou, Ana! <laughs> Ana Cláudia também tá aqui com a gente. Vocês todos. A primeira frase é um pá, né? Daqueles, Fern. Nem falha, a expectativa tá alta, sim. Olha só, já é a 14 quarta leitura conjunta da Fernanda Ramos com a gente. Lindo, lindo demais. Eu nem lembro mais quantas leituras conjuntas foram. Ali em cima ficam todos os livros. Acho que tem. O Frankenstein ainda não tá ali. Não, ó, foi até a Gabriela. Preciso colocar o Noites Brancas também. Enfim, muitos. Muitos, muitos, muitos. Você acha que eu ia ler Lígia sem vocês? Ah, não! Agora assim que eu gosto! <laughs> Primeira leitura conjunta aqui com a gente do João. João, bem-vindo. Espero que você goste. Espero que a nossa leitura compartilhada seja enriquecedora para você também, assim como é para gente. Primeiro romance da parte da Lígia, certo? Só lhe conta até então. Eu até hoje, vocês sabem, né? Eu Já falei que Lígia é minha escritora nacional preferida. É, até hoje, eu não sei decidir. Se eu gosto mais dela contista ou romancista, porque ela é magistral fazendo as duas coisas. É que os contos, gente, o que é essa mulher nos contos? Mas daí a gente vai pros romances e a gente percebe que os contos também estão ali. Ai, essa mulher é sensacional. Sério. Segunda leitura conjunta da vitória. Espero que goste também desse livro. Vai separando labor arcaica, né? Vocês que não estão aí escolhendo labor arcaica, não é? Como é que vocês têm que falar, não? Eu fiz a minha parte. Eu coloquei para votar, se bem que eu não votei nele. <laughs> Todo mundo aqui fica tenso. <laughs> Revelando o voto. Ai, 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 ai. costumo fazer isso, hein? É que eu queria muito ler. Quero ainda. Vamos ler. Então vamos lá pro jabá, né? Do, os convites futuros. Eu queria muito ler. Quero muito ler Helena do Machado. Porque até então eu só li ja é, Isaú e Jacó. Memórias próximas de Brascubas... Cubas, Dom Casmurro, enfim, e os contos. Acho que eu nem, não li nenhum outro romance dele. E eu queria ler algo dele lá do início, sabe? Então, Helena tá aqui pra isso. Pra vermos um, não sei, outro Machado, talvez, não sei. Vamos ver. Vamos passar por essa experiência juntos, tá? É, fica meu convite, será a próxima leitura conjunta do mês que vem, ok? No mês que vem, leremos Helena, do Machado. Aí depois leremos Amada, da Toni Morrison. Também, marav tipo, maravilhosa. Outra escritora que tá na minha lista há muito tempo. Eu já li é, O Olho Mais Azul dela, que é lindo. Destruidor, e dizem que esse daqui é mais ainda. Então, segura na minha mão. V vamos segurar nas mãos alheias todas, todos juntos, tá? E vamos ler esse livro aqui depois de Helena e depois desse livro vamos ler lá em junho C Senhor das Moscas do William Golding esse é um dos livros mais antigos na minha lista de livros para serem lidos aqui atrás tem um crítico grande crítico né, conhecidíssimo da Virginia Woolf que é o E.M. Forster ele disse escrito de forma maravilhosa trágico e provocativo também dizem que esse livro aqui é destruidor tá das esperançazinhas todas então fica todo o meu convite aqui, para todas as leituras conjuntas, para lermos essas coisas, esses conteúdos, essas experiências juntos, ok? Já feito o meu convite inicial, já que hoje temos muito para ler. Ai, eu tenho muito para ler. Gente, eu não sou atriz, vocês sabem, né? Por favor. Mas nós temos aqui uma narradora que é atriz. E estamos no fluxo dela, então é muito difícil ler isso. Vai ser muito difícil. Vocês vão me ver, né, gaguejar e tudo mais, mas vamos juntos, ok? Vamos interpretando juntos. Eu aqui, você aí, você me ouvindo, interpretando da sua maneira também, e vamos que vamos. Porque esse daqui, por mais que seja difícil e desafiador, maravilhoso. Eu já tenho que deixar um adendo aqui, é, tenho que dizer algo para vocês que assim. Ainda estou tentando entender esse trato de fluxo da consciência. Eu acho que não. Olha! Um bigodinho, não sei se é do Sancho ou da Vita. Eu acho que é do Sancho, de tão grande. Grosso demais. Deve ser do Sancho. Vira e mexe. Vira e mexe. Aqui ali eu pego um bigodinho dele. Não gosto muito de pegar, porque eu não gosto que ele perca os bigodinhos dele. Mas eu vou deixar aqui. Eu tenho dó de jogar. <laughs> Deixei aqui no cantinho. É... Ah, e é muito propício isso, né? Porque nós temos um ardor que é um gato. Não vamos ler o Raul hoje, mas já tá prometido isso. É... Enfim, um bigodinho de gato. O que, que eu tava falando? Eu já nem lembro mais. Deixa eu abrir a janela, peraí. Muito quente, muito quente. E acabou de chover granizo aqui, gente. Choveu pedra, sabe? Eu! Morro de, me morro de medo de pedra de chuva de pedra, é, mas enfim natureza <laughs> deixa eu ver, tá muito calor aqui o senhor das moscas é influência pra tanta coisa na cultura pop que assim, vale a pena, vale demais a pena tá na minha lista de favoritos da vida, a Marizinha falando, a Fer comentou o meu senhor das moscas já está na estante faz tempo, né é... o senhor das moscas é muito importante pra u também, minha banda preferida então, preciso ler, né? Como foi? Eu preciso ler, já, ó, tá tarde pra isso. Confesso que não tô curtindo muito. Pã, calma, pã. Calma. Calma. Eu acho que as discussões vão ajudar nisso. A luz ela tá piscando, não sei porque, Já parou de chover, então eu acho que não teremos problemas quanto à instabilidade tanto na luz quanto da internet. Sigamos? Vamos lá? Mel, como que funciona a leitura conjunta? Rapidinho aqui para quem nunca participou e está participando pela primeira vez. Nós temos o cronograma da leitura conjunta. Deixa eu colocar aqui na tela para vocês. É este daqui, ok? Este cronograma, deixa eu aumentar aqui que ele está muito pequenininho. Esse cronograma é, é uma base, tá? Para que a nossa leitura seja conjunta. Para que também me baseie nas discussões e tudo mais, no que a gente pode comentar enquanto lemos o livro juntos. É, você pode seguir, se você se sentir confortável, se for o seu ritmo, ou você pode mudar e, enfim, seguir no ritmo que você preferir. Nós vamos seguir esse cronograma para as discussões lá no chat do Telegram. Nós temos um chat aberto lá no Telegram que é focadíssimo na leitura conjunta. Todo mês nós comentamos sobre um livro. O link está aqui no descritivo do vídeo, então você pode acessar, entrar tranquilamente. Lá é muito focado, muito organizado. E por favor, mantenha a organização. Nós temos algumas regrinhas. Eu vou reenviar lá as regrinhas para quem nunca leu, mas leia as mensagens fixadas porque ali você encontra todas as mensagens principais. Tanto de regras, quanto de, enfim, notificações que eu envio para vocês, link de live e tudo mais, alterações possíveis de live. Espero que isso não, eu sempre espero que isso não aconteça, mas às vezes é preciso. Uh, e nós temos também as nossas lives, né? Essa inicial, em que eu leio o, in, o início do livro para vocês. É, aí nós sentimos o livro um, um pouquinho dele, né? Que é só o início, mas nós sentimos juntos como que vai se dar o livro. É, depois nós temos uma live ali na metade da leitura conjunta para conversarmos sobre o que lemos até então e a live final que é para conversarmos sobre o livro inteiro sobre toda a experiência. Essas duas últimas lives são de discussão, ou seja, de conversa, de bate-papo, da gente interagir, ok? Uh, deixa eu colocar aqui fora nosso cronograma e voltar para a tela euzinha toda. Então é isso. O link do cronograma também está aqui no box de descrição. Se você não quiser entrar lá no chat, tá? Eu sei que tem pessoas que não gostam de grupos e que não querem ler outros comentários, tá tudo certo. Então você pode seguir do seu jeito, não precisa participar dos grupos. Além de tudo isso, momento jabá aqui, nós temos o podcast da leitura conjunta, que é o LCast, como chamamos, o podcast comentando o livro integralmente. Então eu vou, é, a cada duas metas, comentando com vocês em um conteúdo em áudio. Sobre o livro, sobre o texto em si. Eu foco muito no texto, eu vou até ele, eu destrincho ele, e daí a gente conversa sempre, né? Também é uma forma de manter a leitura conjunta. Esse é um conteúdo pago para os apoiadores do Literatura que né, promovem as leituras conjuntas também. É por conta desse apoio da nossa é, campanha de financiamento coletivo lá no Catarse que as leituras conjuntas acontecem mensalmente, também que o conteúdo do Literatura continua aqui vindo até vocês, ok? Então é muito importante, se você ainda não é uma madrinha, eu aí convido vocês a checarem o link que está aqui no box de descrição e conhecerem todas as recompensas que vocês recebem apoiando literatura. E se a partir de 15 reais, vocês recebem o podcast inteirinho, que são horas e horas e horas e horas a fio comentando o livro do mês. Tá certo? Acho que é isso. Hum? Vamos lá? Ai, meu Deus. Ai. Vocês estão preparados? Vocês estão preparados? Eu tenho que estar tá muito mais preparado que vocês, né, pra essa leitura, mas tudo bem. <laughs> uh, deixa eu ver o granizo. Então a noite vai ser amena, vai mais, mais fresquinha. Tá precisando, viu, porque aqui... Nossa, é muito quente. Olha, da Rosana, é a 15ª leitura conjunta. Parei tudo pra contar. Caraca, é muita coisa. <laughs> Abraço, Marden. Aba abraço para você. É... Obrigada por estar aqui com a gente. Vai ser o primeiro livro da Lígia também. Pra Vitória. Adorei, por conta do narrador gato, esperando meu livro chegar para começar. Então, você vai me ouvir hoje só. Ai, ai, ai. É... Vamos ver. É isso, então? Drica, obrigada, Drica tá falando que LCast é 10-10. 10-10. <laughs> Like na live para ajudar Ela, A a Drica tá nos lembrando, eu sempre esqueço disso de pedir para vocês darem um like aqui. Sim, Vanessa, se você entrar no Catarse esse mês, você já recebe o conteúdo, tá? E todo o conteúdo que já saiu, que foi aberto para vocês, tipo os 32 vlogs exclusivos. Você recebe tudo isso, inclusive o podcast nesse mês, tá? Até o início do próximo mês, você recebe o acesso ao livro desse mês, se você apoiar a partir de 15 reais, que é o plano chamado Mrs. Dalloway. Tá certo? E é, é bom, esse é o melhor dia, na verdade, amanhã, até amanhã assim, é o um, um melhor dia, a melhor época do mês para se apoiar, porque nosso primeiro episódio do podcast vai sair na quarta, sobre os dois primeiros dias de leitura, ou seja, as duas primeiras metas, os dois primeiros capítulos. Bora então! Sem mais delongas, porque senão a gente não sai daqui nunca hoje. <laughs> água. Quem eu quero, né, enganar, porque até então eu tava tomando vinho para ver se eu relaxava para essa live. É. <laughs> o problema é que já já eu, né, eu precisaria de mais vinho, mas tô com a água porque, enfim. É isso. Vamos lá. Capítulo 1. Um. Pula epígrafe ou vocês querem ler epígrafe, tá lá atrás eu nem lembro de epígrafe nesses momentos abrirei em parábolas minha boca e dela farei sair com ímpeto coisas ocultas desde a criação do mundo São Mateus de tudo fica um pouco não muito, Carlos do de Andrade ah, essa frase, cara né de tudo fica um pouco, não muito então vamos ver o que de tudo vai ficar um pouco, mas não muito Começamos assim. Entro no quarto escuro, não acendo a luz. Quero o escuro. Tropeço no macio, desabo em cima das coisas, dessa coisa. Ah, meu pai, a mania da Dionísia largar as trouxas de roupa suja no meio do caminho. Está bem, querida, roupa que eu sujei e que você vai lavar, reconheço. Você trabalha muito, não existe devoção igual. Mas agora dá licença. Eu queria ficar assim quietinha com a minha garrafa. Oh, delícia beber sem testemunhas. Algo doada no chão, feito o astronauta no espaço. A nave desligada. Tudo desligado. Invisível. O que já é uma proeza num planeta habitado por gente visível demais. Gente tão solicitante. Olha meu cabelo, olha meu sapato, olha aqui o meu rabo. E pode acontecer que às vezes a gente não tem vontade de ver rabo nenhum. Licença, Jill. Não leve a mal, mas vou ficar um pouco por aqui mesmo, bestando no espaço, seguindo leve nessa órbita espiralada até pousar de novo no planta azul. Acho mansa essa palavra, pousar. Mas tem que ser espaçonave. Imagine se aquele avião pousou está claro que comecei a gritar estamos caindo! Por favor, minha senhora, fique calma pediu a comissária de bordo, me agarrando com seus dedinhos de ferro e fazendo aquela cara suave. Tenho ódio de comissário de bordo, todas fingidas. Me larga! Já estava em prantos quando ela me entregou suavíssima nas mãos da amiguinha fotógrafa. Clique, clique, clique. Pouso péssimo, pose. Pior ainda, clique. A atriz Rosa Ambrosio é carregada para fora do avião completamente embriagada. Primeira página. Ou segunda, enfim, não interessa. Um jornal que só se referia ao meu nome com palavras maravilhosas. Ele me amava, o Douglas. Pai desse chefete rancoroso que herdou a empresa. O querido Douglas. Éramos jovens e só os jovens se encaram com um riso secreto que ninguém entende. Te testemunhas um do outro. É apenas isso. Me via nele como num espelho. Posso começar assim as minhas memórias. Quando nos olhávamos, eu via a minha beleza refletida nos seus olhos. Bebo devagar. O pano baixa devagar. Desconfio que essa ideia narcisista já andou numa peça. Eu sabia o nome da peça. Enfim, milhares de pessoas banais já falaram nessa banalidade. Um dia eu fico na praia. Mas fui verdadeira. Assumi minhas curtas verdades. Assumi as mentiras compridíssimas. Assumi fantasias, sonhos. Como sonhei e como sonho ainda. Principalmente, assumi o meu medo. Tudo somado, um longo plano de evasão fragmentado em fugas miúdas, diárias, que foram se multiplicando. Não leio mais jornais, desliguei a TV com suas desgraças em primeiríssima mão. Crimes humanos e desumanos, catástrofes e calamidades naturais e provocadas. Ah, um cansaço. Por que ficar sabendo tudo se não posso fazer nada? Posso dar água aos flagelados ressequidos? Dar uma toalha de rosto aos inundados, hein? As tragédias se enredando sem trégua. Não tenho culpa se tomei horror pelo horror conformado. A minha, aliás, a miséria paciente. Minha mulher, doutor, mas o meu filho com barraco e tudo. Nem o cachorro salvou sumiu no meio da água, do barro. A Dinamarca envia caixotes de vacinas, o Papa pede a Deus em português. Lá no alto do palanque, os políticos, filhos da puta, exigem providências. Meus irmãos, meus irmãozinhos. E os irmãozinhos continuam morrendo como moscas. Ah, querido Gregório, perdão, mas não suporto mais tanta miséria. Merda, fui batizada, catequizada, conscientizada e tudo isso para ter a certeza de que não sou Deus, e mesmo que fosse. Estou ciente daí. Não não adianta se rev revoltar Gregório se revoltou partiu para o confronto e acabou caçado dependurado torturado sua linda cabeça pensante levando choque porrada atingindo no que atingido no que tinha de mais precioso ferido para sempre e aí uh. Forte, né? Continuando então, no próximo bloco de texto. Tive homens, até que não foram muitos, mas tive. Tudo somado, ficaram esses dois, Gregório e Diogo. Sem falar naquela lembrança tão esgarçada: verdade ou invenção? Miguel. Naquela altura, não sei o que podia fazer senão beber. Gregório já tinha ido embora. Acho mórbido dizer que ele morreu. Ele foi embora e pronto. Diogo, esse foi embora andando. E de mal comigo. É tão antiquado dizer ficou de mal. Ficou de bem, na verdade. O cravo brigou com a rosa. Eu cantava na escola. Preciso aproveitar essa ideia nas minhas memórias. Acho deslumbrante ver o bem e o mal, com letra maiúscula. Confundidos, uma coisa só, cozinhando no mesmo caldeirão. Quando deviam estar como inocente par de bibelôs gêmeos na vitrine da mamãe, lembra? Dois gordos menininhos de cabelos encaracolados, cada qual na sua pedra, o cestinho de morangos no colo e o sorriso. Enfeitando a mesma prateleira, Deus do lado direito, e o diabo é, por perto, com sua sedução sem intenção, sem malícia. Quando falei com o Diogo sobre o que representavam para mim os bibelos gêmeos, ele me respondeu aos berros, ouvia jazz, o som altíssimo, que o menininho era um só, dois eram os chifres apontando por entre os caracóis. Digo, meu amor, não, Diogo, meu amor, fico me perguntando por onde você andará. Onde? Jovem e lúcido, uma lucidez assim causticante, eu me embrulhava em tanta coisa e não sabia como sair dos embrulhos. O que eu devo fazer? perguntei tantas vezes. Ele ficava me olhando com aquela ironia, meio divertida e ao mesmo tempo afetuosa. OK, falei no tempo. E vejo agora com que que com ele eu tinha o tempo diante de mim, o tempo diante de mim. Dizia que eu era uma burguesa alienada. Poderia ter dito uma burguesa sumida, porque nunca neguei minha condição. Tantos espelhos. Mas só agora me vejo uma mulher frágil, cheia de carências e aparências, dobrando o cabo da boa esperança. Já nem sei que cabo é esse. Era mamãe que falava nisso, mas deve ter alguma relação com a velhice. Ô, oh, meu pai, que palavra desprezível! Prefiro falar em madureza idade da madureza, enfim, não tem importância. Cumpri a vocação. Fiz o que pude. Ao contrário de Cordélia, pobrezinha. Minha filha, minha filha. Eu gritei no alto do, do penhasco. Era uma tragédia grega e meus vestidos despedaçados na ventania. Desculpa, gente, eu não consigo gritar aqui quando diz que é um grito. Não, não dá. É, eu atinjo o máximo, o limite da representação aqui. Voltando. Uh, do, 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 do. Minha filha, minha filha, gritei do alto do penhasco. Era uma tragédia grega e meus vestidos despedaçados na ventania. Queriam que eu descesse do pedestal. Pronto, desci. Estou aqui no chão. Fecho os olhos e vejo minha filha passar boiando no rio do supérfluo, da espuma. Cheguei a pensar que fosse ficar tenista. Ganhou aí umas taças. E não aconteceu nada. Zero. Depois se ligou em astronomia. Gregório e ela falavam horas seguidas sobre os astros. Fiquei radiante. A mesma vocação do pai. Mecânica celeste. Zero. Mas não a hipócrita como o Diogo, que usa belos ternos de tweed, o melhor whisky, o melhor carro e tudo com aquele ar desleixado de quem não dá a menor atenção a essas frivolidades. O Diogo dos blues e dos sapatos italianos. Depois do sexo, me prenhava pelo ouvido com suas fumaças intelectuais, olha a busca de nossa identidade cultural. Bebo em homenagem à la busca. Diogo, Diogo, diante da morte de Gregório, ele ficou mais convencional do que eu e chamou correndo um padre progressista. Por que aquele padre? Gregório não acreditava em padres e vem um padre de jeans. Encomendou o corpo do meu amado, amado sim, com tanta pressa baixou a moto lá fora, devia estar com medo que a levassem, uma tristeza, quem teve a ideia de chamar esse padre? Eu perguntei, e o Diogo, Diogo desconversou, também não acredita em nada, e de repente, lembro da noite em que ficamos juntos e livres porque Gregório viajou com Cordélia, os feriados, numa chácara, bebemos, fizemos um amor lindo, dormi em estado de felicidade para acordar num susto com o Diogo em prantos e me pedindo que lesse os mandamentos da igreja, era madrugada, eu estava no apartamento dele, mas onde ia achar agora um catecismo com os mandamentos da igreja? Tentei dizer isso e ele chorando sem parar. Era porre. Tudo bem. Mas já vi que a antiga fé ressurge inteira quando ele fica criança de novo. Fácil de entender. A mãezinha levava o menino para os preparatórios da primeira comunhão. Mas com que força essa coisa da infância às vezes reaparece. Diogo Torquato Nave, meu secretário, eu apresentava. E os homens e as mulheres olhavam para ele com respeito, porque a beleza exige respeito. Bombons, gracejos, flores. Foi me conquistando sem pressa. A encomendação do corpo e conquista da mulher madura tem que ser devagar, ouviu, padre? Se possível, com um certo romantismo. Ele sentiu meu constrangimento, essa brutal diferença de idade. Eu disse brutal. Abro os braços, crucificado na roupa suja que espalhei pelo chão. O braço direito é o do bem, mas o outro, o pobre braço gauche, os bibelôs gêmeos com seus morangos ou cerejas. Ah, que lúcida eu fico quando bebo. Encho a boca, encho o peito e digo que a confusão vem de longe. Sodoma e Gomorra, hein? Com o anjo fugindo, espavorido, da população desenfreada, atirando pedras nele. E o Papai lá em São Francisco tentando explicar aos gays, AIDS. E daí? A delícia da vida sem delícias, também esta você quer me tirar? Eu ficaria com os que atiraram pedras ou com os outros que se ajo ajoelharam? Não sei. Sempre que tenho que escolher, me vem esta aflição. Detesto escolher. Ah, se a gente pudesse organizar com o equilíbrio das estrelas, tão exatas nas suas constelações. Mas parece que a graça está na meia luz, na ambiguidade. E até as estrelas, pobrezinhas, equilibradas, mas tremendo tanto na solidão. Enfim, não tem importância. Estou exausta, exausta. No estridente da. Aquela... Naquela altura, as nuvens negras e o avião pinoteando feito louco. Turbulências. Não sei o que me restava fazer fazer senão beber. Gosto de nuvens, mas daquelas bem branquinhas. Não sou passarinho nem nada. Me larga. Tainara comentou, não esperava que o livro já iniciasse com tanta força, tanta força, né? Dona Lígia chega chegando. Eu acho que todo início de Lígia é assim. Nos toma por inteiro. <laughs> Continuando, página 18. Procuro com a boca a boca da garrafa. Com a ponta da língua vou contornando o círculo do vidro amolecido. Ou foi a minha língua que amoleceu? Assim viciosa, eu o percorria inteiro. Fala, Diogo, onde é que você está? Eu te amo. Agora que te perdi é que sei o quanto eu te amei. Mas por que tinha que acontecer outra vez? Clichê, eu sei, mas só damos valor às coisas depois que as perdemos. Foi assim com Gregório. Foi assim com Diogo. É um lugar comum, mas sou uma mulher comum. Com as mesmas inquietações e os mesmos problemas. Perdão, Gregório, com os mesmos teoremas daquela outra perguntando. Daquela outra perguntando pelo amado as pernas de coluna. Está na Bíblia. Mármore em base de ouro? Ouro? Não sei, faz tempo. Ele dizia teorema ao invés de problema. Teoria, teorema é mais leve e tem Deus na raiz. Teu. Teu. Tão estranho isso, Gregório não acreditava em Deus, mas parecia completamente impregnado dele. Eu o encarava às vezes de repente sentia que Deus estava ali presente. Diogo também resistia, mas era com Deus que ele se encontrava no auge da resistência, uma resistência bem-humorada, dife bem diferente da resistência silenciosa de Gregório. Di esbra... esbravejava, fazia piadas, era irreverente até consigo mesmo. Veja que bonita a minha fantasia! disse, me mostrou um dia o retrato de um menino comprido e magrinho, de colante, com enviesados coloridos e chapéu de dois bicos, um alequim de meia máscara preta, elegante, não fossem os velhos. Elegante não fossem os velhos sapatões de lona. Mas por que esses sapatões? Lamentei e ele começou a rir. A minha mãe comprou sapatilhas apertadíssimas. Eu saía com elas, mas levava as chuteiras escondidas num saco de confete, chegando na festa já fazia troca. Até que esse retrato me flagrou. Olha aí. Arlequim polido pelo amor, eu disse, e ele ficou me interrogando com aquele olhar dourado. Dependendo da luz, apareciam palhetas de ouro em suas pupilas. É o nome de uma peça de Marivaux, da escola francesa do século XVIII, ensinei, -E, e ele ficou balançando a cabeça perplexa. Ah, do século XVIII? Finíssimo! Que cultura, Rosa Ambrosio! Fala mais! Por acaso você trabalhou nessa peça? Perguntou e se ajoelhou, ajoelhou rapidamente num só joelho, com mesuras de um pagem medieval para me beijar os pés. Bati a cinza do cigarro em, meus, em seus cabelos e rolamos em seguida pelo chão, brincando, de nos molhar com o um uísque e nos lamber depressa, não perder nenhuma gota. Aqui, minha velha! Minha velha, era brincadeira e não é brincadeira. Quero segura, segurar a garrafa que me escapa por entre as roupas, feito um peixe em guia. Ah, peguei. Digo e distenso o corpo num espreguiçamento que não acaba mais. Restou-me este prazer. E a pequena Ananta, essa analista idiota. Técnica do silêncio, mas quando ela fala é para descobrir que o mel é doce. Entendi, minha querida, mas não entendo por que você quer tirar a minha única alegria. Eis aí uma boa pergunta, dizem os políticos nojentos e não sabem responder a essa boa pergunta. Para ganhar tempo, fazem aquelas caras, disfarçam e falam em outra coisa. Nem a minha pequena analista sabe a resposta. Não tem importância, paro quando quiser. Desintoxicação, ginástica, nem preciso de outra plástica. De novo, palco, aplausos. A glória. Amo a glória. Sou um poço de vaidade, mas digo que estou me lixando com essas futilidades posso de artista solitária e deixa em paz até que a vontade da luta me sacode então saio desencadeada de elmo aceso feito joana d'arc tanta certeza de vitória tanta coragem acho deslumbrante essa coragem de abrir o peito e as veias cavalgar triunfante sobre todos os azares ok mr shakespeare mas agora eu queria ficar deitada aqui no chão o escuro a trégua, não ver e não ser vista. Nas guerras antigas tinha essa hora de trégua e não eram bonitas, hein? Aquelas guerras, lentas e sentimentais, com os violinos do fun no fundo. Fáceis, a gente entendia tudo quando via no cinema. O sangue nos esguichava com violência nas feridas, mas empapava as fardas devagar, quase delicadamente. Muita bandeira, muita ambulância com a enfermeira loura de uniforme sem nódulos. Eu não entendia tanta limpeza em meio a tanto sangue e lama. Tempo de muita roupa. O Gregório até riu porque não acabava nunca de desabotoar os botõezinhos cobertos de cetim do meu vestido de noiva. Vestido de noiva, a peça foi um sucesso. Brilhei. Férias, vinho branco e ostras. Café Voltaire. Paris na primavera. Agora, começando o próximo bloco de texto, na página 20. A senhora chamou? Escutei um chamado. Cubra a garrafa que ela já viu. Enxerga no escuro como os gatos. O Raul estava miando, tão triste. Já tomou leite. A senhora chamou? Não, Dionísia. Faz um ano que não chama ninguém. Mas não acenda a luz. Peço e cubra a cara com um pano. Trapos, querida. Não é trapo, não. É a roupa que juntei e esqueci de, lev de levar. Desse jeito, a senhora não vai se aguentar de pé. E já avisei que não posso mais levantar peso. Levantar peso, Gil, repito, me sacudindo, me sacudindo de rir. Gil, eu te quero tanto, mas agora me deixa aqui quietinha, hein? Obrigada. Sinto que ela me pulou quando passou para o outro lado. Não me respeita mais. Ninguém me respeita. Não tem importância. Quando saiu, me pulou. Quando saiu, me pulou ainda uma vez. Eu lavo as mãos. Adeus, meu amor, fico sussurrando. Sou a jovem fermenta. Deus, meu amor. Fico sussurrando. A jovem enfermeira apaixonada pelo soldado que saltou dentro da trincheira do inimigo num corpo a corpo que só arrefeceu quando o outro usou a baioneta. Ha! Então, o meu menino soldado foi tombado de costas, o olhar tão espantado. Nessas guerras, todos morriam de olhos abertos, no auge do espanto. Estou no hospital recebendo um ferimento, é, um ferido, na verdade, na padiola quando me veio o pressentimento, temor e tremor. Desfaleço. Tantos pressentimentos no ar, vozes. A voz da mamãe vem de uma aragem de cinzas. A fita de guerra, rosa. O cinema lotado. Na tela, lama, piolhos e bombas. Aqui embaixo tinha cheiro de pé. Alguém não lavou o pé, avisou minha mãe. Avisou a mamãe. Era uma vidente com olfato de vidente. Eu empadidecia quando ela sondava o ar pesado de mensagens sempre dramáticas. O céu podia estar azul, sem nuvens, mas se ela sentia o cheiro de chuva, cedo ou tarde a chuva caía fatal. O cheiro quente de vela anunciava no ar alguma morte? Não. O cheiro quente de vela anunciava no ar alguma morte. Quem? Não podia dizer, mas intuía qual seria o futuro morto e não se enganava. O adocicado cheiro de casamento a fazia sorrir. Gostava de festas. Uma tarde, nos perdemos num bairro afastado enquanto ela procurava o endereço da costureira que ia fazer o meu uniforme de escola. Entramos numa rua de casario modesto, subimos por acaso uma ladeira e antes de lermos a placa com o nome da rua, ela parou. Dilatou as narinas. Estamos perto de um cemitério, avisou. Quase desmaiei de susto assim que dobramos a esquina e topamos com um muro cinzento debruado de ciprestes. Fomos felizes, hein, mamãe? Pergunto, e estendo a mão para apertar a sua. Prendas domésticas, a pequena Nanta anotaria na sua ficha. A analista gosta dos rótulos. Mulher goiabada. E daí? Mexia tão contente o seu doce no fundo de, do tacho. Morta, não me pareceu triste, mas apreensiva, na iminência de alguma descoberta. Os cheiros fui buscar correndo o vidro de água de lavanda que ela usava. Espremi o algodão encharcado em redor de sua face. Acendi o um incenso perfumado. Ah, mamãe! A minha única amiga. Mulher detesta, mulher. Detesta! A pequena Nanta me fulminou com seu olhar terapêutico. Rosa, a que mulheres você está se referindo? Perguntou. Ficou um instante limpando os óculos com o lencinho que tirou do bolso do avental. Quando me encarou novamente, foi com expressão penalizada. Sim, Ananta, é claro que sou eu que me detesto. Como posso julgar as modernas comunidades de mulheres emancipadas, as deslumbrantes mulheres tão conscientes na virada deste século de merda, hein? Ela não me respondeu. Devia estar pensando que a burguesia não tem, jeito, não tem mesmo jeito. Concordo, mas mulher detesta a mulher, ainda, naque, ainda aquele clima de competição com o rei reinando entre as otaliscas. Só essa história de mãe com filha é que funciona. Às vezes. Enfim, não interessa bobagem. Sei que eu tinha verdadeira paixão pela retrospectiva no cinema tão modesto, com a fita do soldado medido, menino fumando na trincheira. O sol, o silêncio, tudo parecia tão calmo. Então veio a borboleta toda alegrinha. Olha a borboleta na seca de arame farpado. A guerra era antiga, usava esse arame. Agarrei a mão da mamãe quando o soldado estendeu a dele, quis pegar a borboleta pelas asas. Uma brincadeirinha. Abra a garrafa e enche a boca, porque o inimigo enche o fuzil. O olho azul viu o mocinho levantar o corpo até balançar, até alcançar a borboleta. Quase gritei. Abaixa! Mas o olho fez a pontaria e tum! acertou em cheio. Vocês perceberam que ela tá embriagada, né? Só, só uma pergunta aqui. Hum, importante nesse, nessa altura. <laughs> a Grazi. Acho deslumbrante essa coragem de abrir o peito e as veias, cavalgar triunfante sobre os azares. Isso aqui me pegou demais. Você é louco, Ligia. <laughs> a Marisa, eu amo essas respostas irônicas, mal-humoradas das personagens ligianas. Faz um ano que não chamo ninguém. Muito sensacional. Faz um ano que não, não chamo ninguém, é muito sensacional, exato. Continuando a página 22, da 22 para 23. Próximo bloco de texto. A palpa trouxa de roupa. Quero uma peça de algodão porque detesto enxugar a cara com seda e estou chorando feito uma vaca. Velharias. A Lili disse que não é bom sinal chorar por velharias. Depois de uma certa idade, a gente só deve chorar por coisas recentes. A partida de Gregório foi recente? Não sei. Mas ele ainda estava por aqui quando Cordélia começou a andar com esses velhos. A gente conversava tanto sobre isso. E ele achando natural que a filha única, uma mocinha. A escolha dela, dizia com aquela cara impassível, cachimbo no canto, no canto da boca. As baforadas curtas, as respostas curtas, a vontade de esmurrar, cara e cachimbo. Mas então, permitir que uma neurótica, ora, neuró neurótica sou eu, permitir que uma psicopata incapaz de escolher a sua pasta de dentes, escolha o seu próprio destino. Seu próprio destino. Eu quis dizer seu próprio amante, mas tenho uma queda pelo estilo dramático. Herança de mamãe. Ele esboçou um sorriso para dentro. Odeio esse sorriso interior de sábio da montanha tendo que tratar com a formiguinha. Ah, não, espera. O que estou dizendo? Gregório, meu amor, me perdoa. Sou uma bêbada podre no mundo podre. Você sabe, o mundo apodreceu completamente até o mar, lembra? Também talhou. As pessoas chafurdam no lixo e parecem contentes, não sentem o um lixo aqui fora, o lixo do, no particular. Pisam nele e não se importam. Os homens da limpeza não dão mais conta ou entraram em greve a greve é geral. A rua suja, o teatro sujo, a televisão. Começaram agora a usar crianças nos anúncios de máquinas, sorvetes, refrigerantes. As menininhas fazendo gestos e esgares sensuais de putas. Não tenho nada contra as putas, mas não é um exagero tanta lição de putaria? O reino da vulgaridade. Nem 15 anos, tinha Cordélia, nem 15 anos. E já começou a sair com a homem zarrada. Tudo velho. O sexo livre, abaixo as calcinhas. O louco livre, abaixo as grades. Aceito nenhuma censura longe de mim, hein? Sou uma artista. Meu nome é liberdade, bradei numa peça com a roupa da própria. Mas tenho uma modesta pergunta a fazer. Será conveniente que a loucura e o sexo fiquem assim soltos na praça? O adolescente sem estrutura, o velho sem estrutura, o povo inteiro, meu pai. O país da imaturidade. Gregório me olhava com se olha uma criança doente, lamentando, mas mantendo uma certa distante, distância. Não interferia. Diogo interferiu até demais. Dava opinião em tudo. Me agredia sem a menor cerimônia. Sua puritânia puritana, sua reacionária. Parece que está na moda esse tratamento de choque. Foi assim que Diogo me tratou. Trouxe até livros de Nietzsche. Ao poder da vontade, garota. Tentei convencê-lo de que já conhecia Nietzsche, mas ele desmascarou, me, des me desmascarou na hora. Conhece nada, faz como todo mundo que está Proust, Guimarães Rosa. E na realidade, na realidade, eu tinha que neutralizar o medo, recusando a dor que desfibra e vampiriza. Vai, mulher, reaja! Ele ordenava. Reagi atirando-me ao trabalho, aos esportes. Fiz natação, pedalação, comecei a estudar papéis dentro da minha faixa etária. Outra expressão ignóbil. Até que um dia nós dois caímos na risada quando descobrimos que Nietzsche, também ele, tinha medo. A, va a vaidade, a soberba. Só a vaidade. Montei no meu carro de nuvens, e desfechei meus raios. Rua, eu disse. Ele foi. Fiquei sozinha com minha agregada negra. Com meu gato. Tenho minha filha, mas é como se não tivesse. Parece aquela poesia que o papai gostava de ler. Nunca está onde nós a pomos e nunca pomos onde nós estamos. No caso, era a felicidade. E esse pai, por onde anda? Se é que ele ainda anda? Paradeiro desconhecido. Só se fala na decadência dos usos, decadência dos costumes. Está na moda a decadência. Sou uma atriz decadente, logo estou no auge. Não me mato porque sou covarde, mas se calhar ainda me matam. 50 anos presumíveis, anotaria o Solete, repórter policial. A vítima estava descalça, portava uma camisola de seda lilás e apresentava no corpo escoriações e manchas violáceas decorrentes das quedas. Ela bebia e não acendia as luzes, preferia a penumbra. Enforcado na própria echarpe, as perfurações à faca foram encontradas no elemento de cor parda, 20 anos presumíveis. 35 anos, presumíveis, tinha o elemento da Baixada Santista, com cinco perfurações no peito, feitas por arma de fogo. Era preto. Tinha 17 anos, presumíveis, o elemento de cor branca, portando calção de banho azul. O corpo em adiantado estado de decomposição, decomposição apresentando 42 perfurações feitas com um objeto, objeto contundente. Terceiro mundo, presumivelmente. Página 25, agora, ok? Ansiosa para os né? Eu tava aqui lendo, pensando: meu Deus do céu, vai dar duas horas de primeiro episódio. Totalmente de cara cheia, né? Tá devagando, total. Continuando então, página 25, tá bem? Estamos no, na reta final. Todo o processo é lento, diz a pequena Nanta, mas com o tempo as coisas vão se ajustando. A fase inicial de agressividade já passou. As mulheres agora estão evoluindo para um entendimento mais profundo no trabalho. No amor, prossegue ela tomando seu chá. No amor, prossegue ela tomando seu chá de jasmim. Ananta, a esperançosa, aposta no futuro em geral e na televisão em particular quando aprova os programas educativos com um sexólogo de avental e bastão na mão apontando para o quadro com os grandes e pequenos lábios. <laughs> Em cores, para a alegria das crianças iniciadas que desmaiam no banheiro de tanto se masturbar. Quer dizer que é preciso começar com criancinhas? A Nanta ajusta no pequeno nariz os pequenos óculos que escorregam. Sem dúvida, a iniciação sexual deve começar logo. Ursa maior e Ursa menor na constelação gregoriana. A educação pelo rabo. Estimular os peitinhos liberados, o din os jeans tão colados que o fundilho se entranha na fenda e reparte montículo lanhado ao meio. Ai, ai, ai! E quando o macho vem e esgana e estupra, fazem então aquele beicinho. E eu não queria e ele enfiou o pepinão em mim. No plantão da delegacia do mulherio, a pequena Nanta está vigilante. A carinha é severa, a caneta é severa, enchendo rapidamente as fichas. Ela tem paixão por fichas. Já começou a última? Sua idade? A menininha disse o nome, mas agora vacila na idade enquanto examina as unhas sob a crosta de esmalte rosa-choque. Algum sinal do hábito da escrita nos dedinhos? Nenhum sinal. Zero. Fica anotado na ficha: 13 anos presumíveis. Diz ter feito o curso primário, mas provavelmente não passou do primeiro grau. Acrescenta a, lei, a letrinha miúda. Oferece o lenço de papel para a presumível vítima enxugar o olhinho vidrado de maconha. Ah, meu pai, chega, estou exausta. Não interessa. Bebo sem vontade. Por que estou assim amarga? Vai ver a inveja. Estou ficando velha e me ralo de inveja dos jovens que vem cobrindo tudo, feito um caudal espuma, espumejante. O ralador da inveja rala mais fundo do que o ralador de queijo. Inveja de Ananta, inveja de Cordélia. Também de Cordélia? É claro, inveja de minha filha. Sou um monstro, digo e me cubro com uma blusa. Espera, não é tão simples assim. A verdade é que eu queria apenas uma filha normal. Será pedir muito? Podia ser livre, podia morar longe com uma tropa de amantes? Aceito, mas não precisava ser uma tropa de velhos. Diogo tem 34 anos presumíveis, Cordélia é mais moça. Faz diferença porque sou mulher, hein? Nenhuma diferença, ela responde, essa analista idiota aí em cima. Peraí, gente, que eu quero destacar uma parte que eu não destaquei. Uh, eu queria apenas uma filha normal. Ai, que palavrinha. Infeliz. Fiquei uma esponja pingando fel e não queria isso. Ah, mas o que fazem esses mortos que não ajudam? Mamãe, Miguel, tinha Ana e mais aquele monte de parentes. Meu avô Júlio sabia tanta coisa e sua sabedoria se perdeu. Morreu e ninguém aproveitou nada. Há de ver que nem os mortos ficam sabendo o que acontece aqui. Já puxei meu pai fugião pela manga. Se você morreu, me dê um sinal. Gostava de assobiar o pobrezinho. Tinha um amigo dentista que se matou com um tiro na boca, sabia fazer mágicas. Era terrível quando brincava de cumprimentar, estendendo a falsa mão de borracha que largava na mão da gente. Eu gritava e jogava um longe. Melhor não mexer com ele, pode repetir a brincadeira. Mas e os outros? Gregório podia me ajudar em memória pelo tempo que me amou. Sabia Latim. Até grego, mecânica celeste. Acho que andava triste comigo, mas quem aprendeu tanto devia perdoar, quem sabe tão pouco. Sonhei. Eu estava num castelo vazio dando para o mar. A longe, a noite, a noite negra, o vento. Me debrucei arquejante na janela, com o mar embaixo, tudo encrespado, as ondas se atirando furiosamente com, contra os penhascos. Na crista da onda, que estourou, apareceu um peixinho, um peixe vermelho fumando cachimbo. Gritei, Gregório! E despenquei no abismo. A onda me cobrindo inteira. Gregório! Me agarrei numa pedra e dali fui subindo pela encosta, perseguida pelo caçador, que eu não podia ver, mas que estava me vendo. O sangue gotejava dos meus joelhos, das minhas mãos, e ia caindo nas pedras, marcando as pedras. Não, não adiantava fugir, porque se o caçador vinha logo atrás, é, unis, Não, porque se o caçador que vinha logo atrás unisse com a ponta do dedo essas gotas, teria o meu rastro. Então o Gio colou a boca no meu ouvido e disse: segura a chave. Fechei a mão cheia d'água e acordei. Ah! Quente. Tá quente. Muito quente. Quem disse aí que ia refrescar não refrescou. Mais quente ainda. Quantas pessoas vão largar a mão da mel? Ninguém! <laughs> Brincadeira. Hum. Mas dá vontade mesmo de continuar a ler. Ou se dá! Ou se dá! Primeira lice do Rodrigo! Ah, que pena! Nossa, que estranho! Eu não, Mas eu não sabia que tinha e-book desse livro, não. Viu, Rodrigo? Você pode escrever, tá? Pra editora comentando sobre isso. Todo o feedback é muito positivo para as editoras. E aí, o que vocês acharam? Forte, né? É um jorro. Eu consigo pensar nessa narrativa como um jorro. Não é nem como um fluxo, na verdade, é como um jorro. <laughs> A Letícia, meu Deus! A Fer, zil, zilhões de informações. Pois é. <laughs> A Maria, essa personagem vai ser fogo, zero filtro, também agitado, tá, né, no fluxo, no jorro. Nada sóbrio dela. A gente não pode esperar uma coisa tranquila. Ainda mais de uma atriz, né, gente? Vocês perceberam que há um jogo entre o que ela já encenou, então o que é ficção e drama na sua vida e o que é a vida dela? Em vários momentos eu tinha que esperar e continuar lendo para ter outras informações conforme eu lia. Então, se você está estranhando esse tipo de leitura e está pensando assim, ah, mas eu não estou entendendo nada, fica tranquilo, nós estamos entendendo todos aqui juntos. <laughs> é, e eu acho, se vocês, eu acho que vocês também perceberam isso, né, que conforme você lê, você vai pegando mais e mais informações e juntando as peças, e formando um todo, que pode não ser bem delimitado, mas ainda assim, com as peças, vai se formando, tá? E eu gosto muito de literatura assim, de narrativa assim, porque nos mostra que na vida a gente não compreende tudo, que a gente não entende tudo, a gente não precisa entender tudo com um livro. Aliás, até mesmo uma narrativa tradicionalíssima vai te proporcionar uma experiência na qual você não vai entender completamente tudo. Vamos ver aqui. Ela entrou em um surto e colocou de um tudo no papel. É, a gente não sabe se ela colocou no papel, né? Não, ela não colocou. Pelo menos eu não lembro aqui se ela tá escrevendo e se ela desescreveu, não. É uma voz narrativa. Não necessariamente tá colocando no papel. É a Lígia quem coloca no papel. Vã, obrigada! Vã. Acabou de entrar no Catarse. Eu espero que você goste do nosso conte conteúdo. Eu estou falando rápido, né? É o efeito de Lígia. É, Rosana, tá sem fôlego, né? Imagina. A Vi comentou, bem impactante. Adorei, que bom. Ah, a formatação do, do do conteúdo, né? No Quinto da Maria tá ok. <laughs> a Maria, parece uma sessão de terapia que você sai falando. No caso dela, acaba sendo um pouquinho, né? Aqui no caso, não, ela tá caída no chão mesmo, no escuro. No seu jorro, seus pensamentos. Mas ela relembra a sua analista. Coitada da idiota da analista, né? Segundo ela. Muita coisa para processar. Exato. Exato, Letícia. Intenso, segundo a Natália. Forte demais. A Carol comentou. tocar beijo. Carol é minha amiga lá do mestrado. Gosto de narradores assim, não dá vontade de largar o livro, né? Um verdadeiro turbrilhão e ela faz questão de nos levar juntos, sem nem perguntar se pode. <laughs> Abriu o livro porque quis, diria Rosa Ambrosio. Pois é, né, Fer? É bem isso. Uma mulher que queria parecer moderna, mas em seu íntimo não era muito. É, Fer, a gente percebe aqui e ali alguns indícios, né, de Rosa Ambrosio sendo mulher de seu tempo mesmo. Rosana, isso é um fluxo de consciência alcoolizado. Eu não sei muito bem se é um fluxo de consciência, mais, ainda mais aqui com é, esse caso de uma personagem que é, é atriz, né? A gente pode estar tá lendo aqui um monólogo. Segundo alguns teóricos, o monólogo Monólogo não, perdão. Monólogo, mas solilóquio, mais especificamente. Alguns teóricos dizem que o solilóquio, ele seria, né, parte das técnicas do fluxo da consciência, alguns outros não, porque assumiria aí que teria um ouvinte. No caso aqui, é, eu ainda tô tentando digerir, tá? Mas talvez sim. Pensando nessa imagem da mulher, mesmo que atriz, caída num canto, bêbada, bebendo ainda e o seu jorro, então é muito possível que seja assim esse fluxo da consciência de uma pessoa alcoolizada, né, Rosana? É isso aí. E tá igualzinho ao da Mel. Ah, a Maria tá falando do, do, do e-book dela. Cordélia não é uma personagem de Reilier. Nunca li Reilier, infelizmente, nunca li Reilier. Mas Cordélia, para as pessoas que leram, é uma das personagens. Depois dá pra Google, -a. googla. É legal a escrita no presente, né? Entro no quarto, amanhece, gosto, gosto muito, Guilherme. E eu gosto muito dessa narrativa que ela é enxuta, sabe? Parece que ela é mais impactante ainda. O Veríssimo também tem muito disso. Recentemente eu li Clarissa, né? E eu tô lendo agora, atualmente. Eu tô lendo música ao longe dele também. E ele tem um pouco disso. É, acaba dando também um certo tom poético para narrativa. Vocês concordam comigo? A Albanita, a primeira vez dela na leitura conjunta, tá adorando. Que bom, Albanita. Eu espero que você goste de toda a nossa experiência, né? <laughs> Gabriel adorou, amou essa personagem. Cláudia, pensamento sem filtro algum. Pois é. Lembrei muito das minhas sessões de terapia, Jeane comentou. É porque é um jogo, né, você sai falando, dependendo, dependendo do viés da da sessão, da terapia, no caso. Não achei ela tão rebelde assim, a Maria comentou, principalmente quando ela fala de estupro, etc, etc, achei bem conservadora. Sim, é que assim, quando a gente vê um narrador falando em, ah, puta, em não sei o e palavrão, e essa... Esse vocabulário mais escrachado, assim, a gente pensa em um personagem que é mais rebelde, né? Mas não necessariamente. No caso dela, ela é uma artista, como ela bem coloca. Ela é uma atriz. Então, eu acho que ela tá um pouco mais desenvolta em relação a esse vocabulário. Mas não necessariamente em relação às ideias, né? V Vamos ainda absorvendo, né? Essa personagem. Um capítulo só. É pouco. Apesar de não parecer, de não sentirmos isso. Parece que lemos um romance inteiro, né? Nesse primeiro capítulo, mas. Estamos pegando mais de Rosa Ambrosio. Isso, Vanessa, releia Helena com a gente. Eu releio vários livros. Curiosamente, os próximos quatro, incluindo esse aqui, As Horas Nuas, eu nunca li. Vai ser uma primeira leitura. Eu gosto de intercalar, né? Ou eu gosto de mesclar um pouco. Leituras que eu já li, vou reler com vocês, e leituras que eu nunca li. E vou ler com vocês pela primeira vez. É, no caso de releituras, mesmo sendo releituras, mesmo você já tendo lido, é outra experiência, ainda mais quando conjunta, né? Releitura é sempre uma experiência única, diferente até mesmo. Mas se é em conjunto, uh, isso daí se intensifica. Então fica o meu convite também para as pessoas que já leram todos esses próximos livros para lerem com a gente. A Ale comentou: já vi que vou ter que comprar, já me arrebatou, né? É, é Lígia! Bem-vinda ao clube dos fãs de Lígia, dos leitores que são muito fãs dela. É isso. Poderia ser uma personagem Ferrante? Olha só, Maria Clara. Tem, tem um que aí, né? Tem um quê? A Fer também colocou, né? Lembrei bastante de Ferrante em dias de abandono. E por que isso? já que em Dias de Abandono a personagem ela beira a loucura, mas ela não está embriagada. Interessante a gente ter essa ideia, né, de comparação. É a primeira leitura da autora pra Amanda, já estou apaixonada pelo escrito da Lígia. Deixa eu ver aqui uma coisa, eu não lembro se as meninas veio antes desse ou se foi Verão no Aquário, eu acho que foi Verão no Aquário. É, Lígia Fagundes porque esse livro, a narrativa dele tá me fazendo lembrar a narrativa de As Meninas, e não muito de Cirano de Pedra e Verão no Aquário, que são os outros dois livros da escritora, tá? Deixa eu ver aqui, romance... Ah, não, olha só que interessante, é Cirando de Pedra o primeiro, depois vem Verão no Aquário, Verão no Aquário é o segundo, depois As Meninas e As Horas Nuas, olha só... Então, os dois últimos livros, romances da escritora. Oi, Sange, o que você quer aqui? É... Tem uma narrativa que pra mim se assemelham muito, tá? Muito, muito. Guilherme Mel, vai ser uma, le... uma le... levinha. Vai ser levinha a leitura, né? Uma leitura levinha. Só umas 15 páginas por dia, vixe. Mas vai dar bom. Não, é que assim, quando a gente pega o jeito, fiquem tranquilos, tá, gente? Quando a gente pega o jeito, por mais que continue sendo um jorro de informações, ainda assim a gente pega a, o ritmo, sabe? De Lígia. E aí, quanto mais a gente lê, mais a gente quer ler. É bizarra essa leitura, assim, esse tipo de leitura. É bizarro esse efeito de Lígia na gente. Então persistam. Quem eu sei que muitos de vocês estão gostando, já gostaram muito desse início, né? Mesmo sendo desafiador. Mas eu também sei que muitos de vocês não estão tão acostumados a esse tipo de narrativa, podem não gostar tanto, assim como comentaram lá no início. Então o que eu dou de conselho aqui e que eu peço na verdade é que continue mais um pouco, tá? Mais um pouco. Vá lá para o chat. Coloque as dúvidas juntos, podemos tentar juntar as peças, as informações, tentar juntar um mais um em ver se dá dois. Porque às vezes não. Literatura nunca é uma coisa exata. É, vamos dialogar mesmo, compartilhar as dúvidas, porque esse tipo de narrativa traz dúvidas mesmo. E às vezes a gente consegue enxergar a resposta, às vezes a gente nem tem uma resposta no próprio texto, às vezes tem, às vezes não tem. A Ká comentou: Estou morrendo de curiosidade para saber se a narrativa toda será assim, com essa narradora que fala em uma torrente, ou se vai mudando no decorrer dos capítulos. Eu quero saber se vai mudando quando for a voz narrativa dessa Rosa Ambrose, né? Porque, como eu disse antes, tem outros narradores nesse livro, não é só ela. Eu estou muito curiosa para ver essa mudança. Inclusive, um dos narradores é um gato. Não é dando spoiler aqui, desculpa, gente, mas é para deixar todo mundo instigado. Eu amo Verão no Aquário, Dé. Amo, amo esse livro. Eu acho que é o meu preferido dela até o momento. Embora serão de Pedra, ó. Meu coração todinho ali. Então, Rosana. É, né? Não sei se entendi, mas ela se relaciona com um homem mais jovem. E não aceito que a vida se relacione com homens mais velhos. Pois é, né? Aqui está a hipocrisia <laughs> dos conservadores. Ahn. Hum. Fer comentou, me lembrou a paixão segundo GH da Clarice. É, principalmente men as meninas e a paixão segundo GH, as meninas e as horas nuas, pelo que eu tô vendo até o momento, não sei, vamos ver. E também livros da Vi Virginia Woolf, por exemplo, né? Costumam colocar mais ou menos o mesmo saco, Clarice, Lígia, Virginia, enfim. Ou se vocês quiseram, quiserem, Spector, Telles, Wolf. Tipo, estou aqui no fundo do poço e vamos verificar por que cheguei a esse ponto. É isso. É destrinchar esse sentimento tão soturno. Ah, da Lorena, né? De As Meninas. Cheia de referências. Sim, faz lembrar mesmo a, a, a escrita de As Meninas. A Maria colocou, eu acho que ela não aceita porque a filha é menor de idade. É um bom ponto. Só não sei se nesse momento em que ela tá pensando, em que ela tá nesse, nessa imagem aqui, é embriagada, se ela. Se a filha dela tem 15 anos ainda. Pode ser que a filha não tenha 15 anos ainda, né? Ah, eu não gostei muito da personagem. Quem gostou? <laughs> não, brincadeira. Dá pra gostar de personagem que não é legal, tá? Eu acho que. De reconhecer a potência de um personagem, isso já nos dá essa possibilidade de gostarmos do que não, não é legal. E eu, eu gosto muito disso na literatura, de você conseguir torcer por um assassino, por exemplo. Muitas vezes a gente cai numa narrativa em primeira pessoa que o assassino ou o criminoso até mesmo vai te colocando numa sinuca de bico, sabe? Num contexto que te prende e você muitas vezes torce. Pro inominável, torce por aquilo que não deveria ter torcida, Mas isso é a literatura. Você querer que um personagem morra, e tudo bem você sentir isso, porque é um personagem, é ficção, sabe? É bizarro isso. É intenso, mas é bonito. Eu volto pra mel beber em toda a live. Isso porque eu nem bebi direito. Imagina se eu tivesse bebido, né? Ainda bem que o gato não tá aqui pra falar de ciranda, mas ele falaria bem de A Paixão Segundo GH, olha só que curioso, eu lembro que o gato amou, o gato é um, um leitor que vira e mexe lê as coisas aqui com a gente, né, o gato de brotas, é, ele gostou muito de A Paixão Segundo GH, curioso isso. Esse é o tipo de livro que se beneficia muito de uma LC, é, ou que nós acabamos nos beneficiando bastante com uma LC, né, Gui? Vamos ver como vai ser a narrativa quando ela estiver sóbria, a Rosana comentou. Será que a gente vai ter Rosa Ambrosio sóbria? Marizinha disse, disse tudo. A gente gosta das personagens, mas não queremos ser amigos delas. A Lê comentou: às vezes os vilões nos pegam mais que os mocinhos, né? Concordo. E muitas vezes os mocinhos são tão planos, tão achatados, tão sem graça, que acaba que a gente gosta daquilo que nos provoca, né? Um estremecimento. Eu nunca entendo gato, nunca. Ai. Ah, é. Vai fazer o quê, né? Acontece, ainda bem, porque... Ah, ó, tudo bem, né? Porque ele já é diferente de Clarice, não são a, a mesma coisa. <laughs> o Gabriel vai desenterrar a edição de Helena, da Ática, de 75, toda amarelinha e oxidada, que só Jesus, será uma releitura para mim. É isso, então vou terminar nossa live de hoje, infelizmente, né? Mas vamos lá para o nosso domingo, para começar mais uma semana, fazendo novamente um convite para vocês. Helena será lida no próximo mês. Machado, um livro aí mais diferentinho do que Dom Casmurro e brás Cubas. É, Amada vem depois, da Toni Morrison. E depois ainda O Senhor das Moscas, do William Goldin, tá? Todos os links para esses livros estão no box de descrição. Todos os links da leitura conjunta estão no box de descrição. Cronograma da leitura, chat, Telegram e para os madrinhos, os apoiadores do Literature-se. É, temos um chat exclusivo no qual eu envio todos os episódios do LCast. Você não precisa participar desse chat se você não quiser, não gostar de grupo, tudo bem, porque há um cantinho lá, um lugar somente para os episódios, para você receber os episódios e as minhas é, informações, tá? Meus é, informes. Então, Madrinhas, já está no ar esse chat também, esse canal do podcast, do LCAST. O link para vocês acessarem está aqui no box de descrição. Para o primeiro mês aí dos Madrinhas, uh, de primeira viagem, né? É, para quem não sabe, é, toda, todo o conteúdo exclusivo que eu crio para os Madrinhas, para os apoiadores, estão lá na aba Novidades do Catarse. A partir da sua assinatura, a partir do momento em que você apoia o Literatura lá pelo Catarse, você recebe uma cópia de todo o informe que eu envio lá nessa aba Novidades da página do Literatura no Catarse, por e-mail. Você recebe por e-mail, ok? Veja estar tá no seu spam, enfim, às vezes vai para o spam, né? Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa live, nossa companhia aqui literária de domingão. Ah, né? Eu acabei não explicando, mas é, eu não vou conseguir fazer durante o semestre. É, lives de segunda mais porque eu tenho aula de segunda-feira à tarde tá do mestrado então eu vou conseguir fazer de domingo e nos outros dias é, aí domingo quando for né o caso de termos que fazer no domingo ou a gente faz na, no domingo na segunda ou a gente faz no domingo ou na terça nessa terça-feira também vou ter workshop então não vou conseguir não conseguiria fazer né eu pensei em colocar essa live inicial na terça mas também não daria nessa semana é, especificamente, tá? É a madrinha de primeira vi viagem, né, Albanita? Oh, eu lembro que você comentou no nosso chat lá no início da live, então seja bem-vinda, espero que você goste de todo o nosso conteúdo. Eu estou terminando de editar o vlog exclusivo de fevereiro, e daí eu mando terça-feira, se não me engano, eu vou enviar pra vocês. É, não é sempre feira que eu consigo fazer de domingo, porque eu estou tirando. Mais recentemente, eu estou me forçando a tirar sábado e domingo de descanso, né? É, trabalhar com entretenimento nem sempre me permite isso. Inclusive, eu trabalho à noite, né? Mas é, de final de semana, eu estou tentando sossegar mais, entendem? E tá me fazendo muito bem, eu vou dizer para vocês. Mas às vezes é necessário, né? Então é isso, gente. A Ramona comentando. Melhor coisa que fiz foi assinar o Catarse para ter o LCast e vlogs exclusivos. <laughs> Obrigada, Ramona. Que bom que está gostando. Ah, ó. Falando nisso, estão falando de outra. A Lei tá comentando sobre o Helena dela, que é de outra, uma coleção bem antiga. Helena do Machado de Assis tá em domínio público, tá? Então não é. Não tem desculpa para vocês não participarem. Tá em domínio público. É só digitar no Google: domínio público, Helena, Machado de Assis. Vocês recebem o conteúdo sem piratear. Que é melhor ainda. Então tá lá. Ok? Pelo direito ao final de semana de mel. <laughs> ai, ai. É que eu gosto também, né? Tá, para mim, ao mesmo tempo que é trabalho estar aqui nesse momento com vocês, também é um momento muito gostoso para mim. Principalmente agora que eu já li o texto de Lígia, já tô mais tranquila. Vamos nos falando então, pessoal. O chat da leitura conjunta, eu não sei se eu abro terça, vocês querem que eu abra agora? Ou posso abrir só terça, que é quando a gente ou amanhã à noite, que é quando a gente pode comentar, né? Porque uma das regrinhas nos nossos chats é comentarmos sobre o que lemos ontem somente no dia de hoje. Então, hoje o que, na verdade, o que eu li hoje com vocês é a meta de amanhã, né? Que a gente só vai poder conversar na terça-feira, tá? <laughs> Desculpem por isso. Live de domingo antecipada, é isso. É... Então, não sei se eu abro agora. O que vocês preferem? Abro agora? Ou pode ser terça-feira? Ou amanhã à noite? Vocês que mandam. Podem comentar aqui comigo. Amanhã? A Elida tá aqui comentando o que, que é amanhã. Que daí permanece tudo organizado, né? Deixa eu ver. Ai, ah, tô vendo foto da Marizinha com gatinho. Ai, que fofura, Marizinha! A Marizinha que tá aqui com a gente. Tô vendo gatos no grupo. Nossa, mas eu tô 400 mensagens lá atrás. Socorro! O que que estão falando? <laughs> Eita, nós. Uh, abre na terça, melhor depois, senão dá confusão. É, pois é, amanhã. Então tá. Terça, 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 amanhã. Tá, então eu vou, eu vou abrir amanhã à noite, tá? Espero lembrar. Se eu esquecer, vocês me lembrem lá no grupo dos madrinhos de assuntos gerais. Ok? Vocês me lembrem. Eu vou esquecer. Vou na terça de manhã, tá? É que terça tá ganhando aqui. Eu abro de manhãzinha. Espero. Não sei se eu vou acordar. Tá. A gente vai se falando, então. <laughs> Beijo, gente. Obrigada. Obrigada pela companhia. Obrigada pela troca. Por todas as ideias que vocês compartilharam aqui no chat. Vamos continuar fazendo isso lá no chat, tá? No Telegram. Ok? Não se sintam inibidos, né? Não se sintam é, com vergonha. Vão lá, comentem, coloquem dúvidas. Se eu tiver dúvidas também vou colocar para vocês tentarem aí, né, solucionar os mistérios de um fluxo da consciência comigo. Beijo, beijo, beijo e até a próxima.